Eu vou me arrumar pra ir pra escola, hoje é quinta-feira, dia 15 de fevereiro, e as minhas aulas voltam hoje. Assim, na minha opinião, podia voltar segunda, porque faz mais sentido do que numa quinta-feira, que aí eu vou quinta, sexta e já é o fim de semana. Mas enfim, agora eu vou me arrumar aqui com vocês. Eu estudo de tarde, então vocês viram a mini rotina da manhã, porque eu não sou de acordar tão cedo. Na verdade, eu tenho que regular o meu sono, porque nas férias desregulou mais do que já era desregulado. E aí eu tô acordando em média às 9 da manhã. E aí eu começo a me arrumar pra ir pra escola, tipo, 10h50, 11 horas. Então, assim, quase não tenho rotina, né? Eu preciso acordar mais cedo pra poder ter mais tempo. Eu ainda tô tomando minha vitamina. Gente, também não reparem nas minhas olheiras, porque como eu tô tentando regular o meu sono, eu acabo que tô dormindo pouco, porque eu não consigo dormir cedo, mas eu tô conseguindo acordar cedo. Então, eu tô dormindo muito pouco. Então, vamos lá. Primeiro eu vou colocar uma coisa no meu cabelo pra prender. Eu não fico bonita de faixinha. Todo mundo fica, menos eu. Minha maquiagem é super, hiper, mega simples. Eu só uso base porque o corretivo que eu tenho, ele é muito claro. Então eu tô usando base pra cobrir as manchinhas porque eu não tô com corretivo no meu tom. Na verdade, eu tenho sim. Eu tenho esse aqui. Ele é aquele bem famoso da Bruna Tavares. Eu comprei ele e ele está cheio. Só que eu não sei, a minha pele não fica boa com ele. Acumula aqui embaixo. E não sei, gente, minha pele não fica legal. Assim, quando eu passo, fica ótimo, mas passam umas horas, fica um terror. Preciso comprar um corretivo novo. Inclusive, se vocês tiverem indicação, deixem nos comentários, que eu vou amar saber que eu preciso comprar outro. Depois eu coloco pó pra selar, até porque eu estudo de tarde e acabo suando muito. O pó, ele ajuda a não transferir tanto. Depois eu passo blush, rímel e gloss. Ah, e primeiro de tudo, eu coiso minha sobrancelha. Enchi minha sobrancelha com essa pastinha aqui de sobrancelha da Melu. Eu tô tendo muita coisa rosa, né, gente? Antes eu só usava coisa preta, agora eu tô muito na vibe rosa. Se vocês estiverem escutando algum barulho de fundo, é porque tá tendo obra aqui em frente. Então, assim, terror dos youtubers, né? De quem grava vídeo, é obra. Porque, meu Deus. Como eu falei, eu uso a pastinha de sobrancelha da Melu. Assim, eu molho ela com a... Eu ia molhar agora com bruma, eu ia gastar a bruma, sendo que eu tô com a garrafa d'água aqui. Agora eu vou pra base. Eu tenho dois tipos. Eu tenho hidratante e mate, que eu uso. Acho que eu vou de hidratante. Vou colocar bem pouquinho. Isso aqui. Em seguida eu venho com o corretivo, que olha, não tem quase nada e ele é bem claro, então eu só uso ele pra dar uma iluminada. Aqui, aqui. Pessoalmente tá normal, mas aqui tá muito estourado. Não tá assim na vida real. Inclusive eu tava me arrumando esses dias e eu tava passando blush olhando pra tela do telefone. E eu, meu Deus, esse blush não tá pigmentando. Quando eu olhei no espelho, eu tava parecendo uma palhaça. Então, assim, eu tô olhando agora mais pelo espelho, porque se olhar pelo celular, sempre muda alguma coisa. Depois que eu espalhei o corretivo, eu já vou vir com o blush. Eu uso esse aqui da Melu, e ele é incrível. E ele tem uns brilhinhos também, que é ótimo. Uso esse pó aqui, ele tem duas divisões. Aqui ele é assim, embaixo ele é mais escuro. E essa esponjinha própria pra usar com esse pó. A esponjinha parece um pêssego, e ela pega o pó muito bem, ó. Fica tudo.
Agora eu vou passar o rímel. Eu disse que só ia ser isso na maquiagem, mas como hoje é o primeiro dia, vou colocar uma coisinha a mais. Na boca eu uso dois tipos de gloss. Esse aqui, o Lip Tint da Fran, que tá acabando, gente, já tá nas últimas. E por cima eu passo esse aqui da Boticário, que ele tem cheiro e gosto de babalu, não sei. E é muito bom. Então primeiro eu passo o Lip Tint, porque faz crescer a boca. E o outro eu coloco pra finalizar. Já ia me esquecendo do último passo, que é passar bruma. É, tira efeito do pó e dura o dia inteiro. A maquiagem não sai do lugar. E é muito bom. Ainda não deu o efeito, né? Ainda não cresceu. Mas eu já vou colocar esse aqui por cima, mesmo assim, pra eu não me atrasar. Tô ficando bem atrasada. E essa obra, sério. Que raiva. Já voltei aqui, coloquei o meu uniforme. Agora eu vou passar o meu desodorante. E agora, pra finalizar, eu vim mostrar algumas coisinhas aqui pra vocês, que são as minhas novas cases. É, eu vou trocar a minha case do celular que tá agora, ela tá com uma preta básica, pra poder sair, porque eu amo usar a case combinando com o look, sabe? Ou com os meus acessórios, enfim, acho que fica muito bonitinho. Recebi 5 cases lá da GoCase, que inclusive eu já tenho a garrafa, né, que eu indico super pra vocês, que ela é linda. Minha mochila desse ano também é de lá. E assim, tudo incrível, lindo. Tem essa aqui, que é de solzinho. Tá escrito que o seu brilho inspira outras pessoas. Super fofinha, ó. Tem o nome roxinho, com sol. Tem essa segunda aqui, é de carinha. Tinha como personalizar lá, só que essa eu só deixei a carinha mesmo. Ela é assim, meio bege, meio salmão. Muito linda e a qualidade, gente, incrível. Transparente aqui do lado. Tem essa aqui, com detalhes laranjas. E, gente, olha isso, que coisa linda. Tem essa aqui, que ela é tipo marmorizada e tem o meu nome. Essa aqui eu personalizei e ela é muito linda, combina com tudo e eu achei ela muito chique. Muito linda mesmo. E tem a que eu vou usar hoje, que vai combinar com o meu relógio, com a minha mochila, com a minha garrafinha. Que é essa aqui. Ela é uma case branquinha com a letra inicial do meu nome. E essa aqui, a qualidade é surreal, gente, surreal mesmo. Só de tocar, você vê que ela é muito durinha, ó, ela é muito compacta. Ela é tipo, parece que tem duas capinhas em uma, sabe? De tão protegida que deixa o celular. Eu tenho cupom lá na GoCase e o melhor do meu cupom é que ele dá frete grátis e ainda dá desconto. Então, além de você ter desconto, se você quiser comprar uma garrafinha, uma bolsa ou essas capinhas, você consegue ter desconto e você também não vai pagar nada de frete. O meu cupom é super simples, é Liza. Só você escrever Liza lá quando você for finalizar o seu pedido. E eu vou deixar aqui o site da GoCase na descrição, então, quando acabar esse vídeo. E se você quiser dar uma olhadinha no site, olhar essas coisas aqui que eu mostrei pra você, o link vai estar aqui na descrição, vai ser o primeiro link e eu recomendo muito. Pra ficar mais fácil ainda pra vocês, eu vou deixar o QR Code aqui na tela. Então é só mirar no QR Code, que aí já vai direto pro site também. Já tô pronta aqui. A última coisa é o perfume. Eu uso esse aqui, é o Coconut Passion da Victoria's Secret. E esse aqui é o Shimmer, e ele brilha. Eu uso mais ele pra sair à noite porque tem brilho e tal. Só que o cheirinho dele é incrível. É um cheirinho muito doce de coco. E eu tô usando ele pra ir pra escola, só que eu não espio assim, porque senão eu vou ficar toda brilhosa. Então eu meio que coloco assim. E o bom dele é que ele gruda muito, ele fixa na roupa. Então, tipo, eu passo aqui na gola, que é a mesma coisa que ele tivesse fixado no pescoço. E agora eu vou calçar o meu tênis pra eu ir, que eu já tô me atrasando. Tá nublado, tô achando que vai chover e não vai ser pouco. Então eu vou correr e vamos lá. Gente, já tô pronta, tô com os meus acessórios e é claro que eu já troquei minha capinha, olha como tá combinando com a bolsa, com o relógio, com o tênis, né, que ele também é branco. É isso, eu espero muito que vocês tenham gostado, um beijo e até o próximo vídeo.